olhos. O Senhor Espírito Santo, nessa manhã, quer nos levar em outros lugares com Ele. Ele quer manifestar o Seu poder sobre as nossas vidas. Abre o Seu coração para receber tudo aquilo que o Senhor tem para nós, o ensino, o poder, a unção. Abre o Seu coração. O Senhor já está aqui neste lugar. Feche os seus olhos e adore Ele em espírito e verdade. Thank you.
diante de ti, Senhor. Não existe lugar melhor, Senhor. Quando o Senhor vem, Pai, com a tua graça, com a tua presença, Senhor. Oh, Senhor, que alegria, Pai. Doce paz, Espírito Santo. Por alabaxê, canta alabaia, chore alabaia, xerias. Ore alabanda, alabaço, decomanai, Jesus, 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 Jesus. Enche este lugar, Senhor. Enche este lugar, Senhor. Enche este lugar, Senhor, enche este lugar. Yeah.
Vou parando, vou ler até o capítulo 10.
Amém? E você vai absorvendo tudo que o seu irmão falar. Tu tem que ser mais esponja que eu. Tem uns que não precisa nem avisar, né? Né, pastor? Não precisa nem falar. Aleluia. Mas vamos lá. Olha como começa o texto, querido. Vê se você liga, faz a ligação profética com Deus agora, conecta teu espírito. Amém? Que todo cheiro de comida, Senhor, não venha nos atrapalhar em nome de Jesus. Aleluia. Olha só como começa o texto. Todos apostos. Quando ele desceu do monte, grandes multidões o seguiram. Olha bem para mim. Já começa. Esse texto já começa querendo dizer algo. As multidões seguiam ele quando ele desceu do monte. Multidões vão dar ouvido para você quando você descer do monte. Multidões vão dar atenção para você quando você sair do seu quartinho depois de várias horas lá dentro trancado. Nós temos que sair do estado de igreja mecânica para igreja viva, igreja orgânica. Quando você desce com um monte, você desce com informação privilegiada. Você desce com a mensagem de Deus dentro do seu coração. O homem pode pregar a palavra mais bonita que ele conseguir. Não chega aos pés de uma frase que veio lá do céu para a sua vida. Você pode escutar seminários inteiros. Se Deus te der uma palavra, muda a tua história. Então, queira aquilo que veio do alto. Nunca fui contra teologia, mas eu tenho que dizer. Coisas que homens te ensinaram têm um peso. E coisas que Deus te ensinou têm outro peso. Um leproso, aproximando-se, adorou de joelhos e disse: Senhor, se quiseres, podes purificar-me. Outro ensinamento. Olha como é que é mastigado devagarzinho, não passa correndo. Senhor, se quiseres, podes purificar-me. Jesus nunca negou uma cura. Diga comigo, ele nunca negou uma cura. Então vou matar uma vaca sagrada agora. Nunca vamos dizer: ah não, você não foi curado porque Jesus não quer. Amém? Amém? Vamos jogar isso fora das nossas vidas. Isso é tradição, doutrina, coisa velha que não funciona. Se você se posicionar que Jesus te ungiu para curar todas as enfermidades, você vai parar com essa grande dúvida, com essa grande falta de fé. É a vontade de Deus ou não é? Sempre é a vontade de Deus que as pessoas sejam curadas. Mas depois eu vou fazer uma mensagem sobre só isso: Deus cura ou o homem cura? Vocês vão ver que Deus cura na minoria das vezes e o homem cura na maioria das vezes, porque Deus quer sim. Ele tem um poder infinitamente maior do que foi do pouquinho que nós carregamos. Mas ele quis um padrão. Você não entendeu no dia a dia de Jesus, que Jesus estava mostrando o caminho, depois ensinando esse caminho e ordenando que os filhos andassem por esse caminho. Jesus estendeu a mão, tocou nele, disse: diga, tocou. Para de orar pelos enfermos. Jesus está mostrando o caminho. Tocou, impor as mãos é tocar. Para, joga outra vaca sagrada agora, gente, muito importante. Joga fora, determinar, decretar é diferente. Orando sempre está guerreando. Quando você tem que pôr as mãos, você está cumprindo com a ordenança do Senhor, é diferente. O nível de fé é totalmente diferente. Orar você ainda está batalhando. Colocando as mãos, você está obedecendo e falando: seja curado. Você não está pedindo, pai, cura ele. Você está ordenando: seja curado. Está obedecendo o mestre. Amém? Vá se posicionando durante a palavra. Imediatamente, olha a tua palavra, não tem como passar correto. Imediatamente quer dizer instantaneamente. Ele foi curado. Nós estamos aprendendo e tentando se mover. O colombário tem chamado todos os enfermos para frente e curado antes de pregar. Jesus disse: quando entrares numa cidade, faça o quê? Cure os enfermos
e depois pregue a palavra. A igreja não obedece também. Então a igreja padece por desobediência e falta de conhecimento. Não é que a igreja não conhece a palavra, mas ela não age conforme a palavra os instruiu. É só obedecer, igual criança. Faz assim, pega tua coroa, joga nos pés do altar. Falando se eu era, agora ele é. Amém? Em seguida Jesus diz: olha, não conte isso a ninguém, mas vá mostrar-se aos sacerdotes e apresente a oferta que Moisés ordenou para que sirva de testemunho. Querido, Jesus enfatizou, e agora Deus vai pegar na orelha de alguns aqui. Deus enfatizou a respeito de gratidão e sinalizou a respeito da ingratidão. Com os 10 leprosos, com esse texto aqui dizendo: ó, vá apresentar a sua oferta diante do sacerdote. Quando você é curado, Deus não quer que você vá lá oferecer uma oferta para ele, porque não tem como pegar. Você tem que pegar a oferta onde? Vocês são pastores, tem que ensinar a ovelha de vocês a fazer isso também. As ovelhas querem agradecer a Deus, vão fazer uma oferta e entrar diante do altar, porque a igreja do Senhor se move com aquilo que ele faz. Amém? Mas aqui mostra a gratidão da pessoa que recebeu. Nós não podemos ser gratos, queridos. Tem gente, amém, Senhor, eu faço a pausa aqui. Quer que eu conte um segredo profundo para vocês que eu descobri, a maioria não fala, nunca vi isso em pregação nenhuma. Queridos, existem milhares que recebem partição no mundo todos os anos. Menos de 5% carregam depois de um ano que eles receberam. Eu quero perguntar para você por quê. Por que que um profeta vai, pastor Adão, para um monte e paga preço, fica lá um ano, dois anos, cinco anos, 10 anos, 1000 dias na caverna que nem Elias fez, Enoque que andava com Deus de dia e de noite? Profeta não tem amigo, viu? Você está cheio de amigos, você sabe, você não é profeta. Agora, se você tem bom amigo, você não é profeta. Se Deus é justiça, uma das principais características de Deus é justiça, é a balança. Por que que ele vai dar o mesmo a uma pessoa que pagou um grande preço de oração, por jejum, busca na Bíblia, em livros, intimidade? Por que que ele vai dar o mesmo a uma outra pessoa, simplesmente 10 minutinhos, receba aqui e saia andando? Quem conhece o mestre Luciano Subirado? Alguém conhece o Luciano Subirado? Um dos homens que eu cresci na época. Maior informação dessa palavra. Conhecidos, né? Tem muitos conhecidos. Ele disse que uma pessoa chegou nele e falou: transfere todo o teu conhecimento para mim. Ele falou: não tem como. Só se abrir teu cérebro, cortar, arrancar o meu aí. Ele falou: dons eu posso transferir, e intimidade você não pode. O tempo que você passou com Deus, você não pode transferir. O cheiro que você pegou de Jesus, não tem como você transferir. O conhecimento da pessoa do Senhor tem como se transferir. Você só conhece alguém bem, pastor Irmão, depois você passa tempo com ela. Eu tenho certeza que você olha para a cara do meu esposo, você sabe quando o pastor está com fome, você sabe quando ele está bem, você sabe quando ele está mal. E mesmo você perguntando: você está bem, esposo? E ele diz: estou. E você fala: eu sei que não está, porque eu te conheço. Tem gente que não conhece o Pai, e nem o Filho, e nem o Espírito, e não sabe que são diferentes. Eles são um e três, exatamente, mas eles são três pessoas distintas, com personalidades totalmente diferentes. Deus Pai mandava matar rebanhos inteiros com crianças, com velhos todos, mandava exterminar. Jesus Cristo perdeu a cabeça uma vez ou outra na Bíblia, entrou na igreja chutando as mesas e falando: da casa do meu Pai, vocês vão fazer um covil de ladrões. Mas o Espírito Santo não conseguiu matar uma formiga. E o próprio Jesus, que é um doce de pessoa, disse assim: não entristeça meu Espírito.
Por que que ele diz? Do Pai vocês podem falar de mim também, mas a blasfêmia contra ele não tem perdão. Vocês imaginam como é o Espírito? Vocês imaginam o coração de Jesus? Vim aqui sofrer nessa terra. Qual que era a característica?
de uma pessoa que Deus tem que ficar procurando para encontrar ela. Esse cara se chama adorador. Qual é a característica dele? Não deixar só de pecar, mas deixar até de fazer as coisas lícitas por amor a Ele, por vontade de receber o reino dEle, por vontade de viver através do Espírito. A igreja do Senhor parece que não entendeu. É só os famintos que vão mergulhar em águas profundas. O que, que quer dizer? Aqui estão os quatro líderes de unção: boi selvagem, leão, homem e águia. Glória a Deus. Como é que nós conseguimos passar desses níveis? Olha. Persistência e insistência. Diga: persistência e insistência. Tem gente que mexe a boca nas salas campanhas. Eu amo as campanhas. Sabe por quê? Campanha tem uma conotação de continuidade. Daniel jejuou 21 dias, 3 semanas, orando 3 vezes por dia. Não quer dizer que a vida dele inteira era essa. Mas se ele fazia isso, a insistência, a persistência, a chatice, levou o arcanjo a descer do céu. Se as coisas não estão resolvendo, querido, com a oração, primeiro nível, você tem que partir para o clamor, segundo. Se não funcionou, passa para o jejum, que é o terceiro, ou o sacrifício, que é o quarto. Oração, quer notar? Oração, clamor, jejum e sacrifício. Quatro ferramentas espirituais para destruir, para destronar, para conquistar e para fazer, trazer para a terra. Eu estou me surpreendendo com o que Deus está falando aqui. Vocês serão minhas testemunhas em Jerusalém, Judéia, Samaria e os confins da terra. Quer anotar? Os níveis de alcance ministerial, níveis do seu ministério. Deus vai te levar para pregar na tua cidade, no teu estado, no teu país e em todo o mundo. Falei para vocês que Deus é justo? Vai dar o mesmo para quem busca pouco, para quem busca muito? Quatro níveis de adoração. Diga: quatro. Escreva aí: físico, emocional, financeiro, espiritual. Se você é pai e você é meu esforço de dois filhos para trabalhar para você, fazer alguma tarefa, você é ver que um está fazendo de todo o seu potencial físico, está ali até mesmo cansado, está indo dando um quilômetro a mais para romper, para fazer a tua vontade, que é pai. Aí ele usa o emocional, ele deixa coisas que ele ama, ele deixa de fazer, ele casca, ele planta, ele caçuda, ele deixa de fazer coisas que satisfazem a própria carne, ele deixa de jogar um videogame, ele deixa de assistir algo no YouTube, ele deixa de dar volta de bicicleta, ele cancela um jogo de bola para fazer o que você quer. Assim Deus olha para baixo e vê quem está buscando Ele de todo o coração, de todas as forças, de todo entendimento e de todas as suas posses. São quatro níveis, querido. Você diz que você é adorador, não adianta você dizer que tem aqui provado. Por isso que Deus está procurando adoradores, porque os adoradores não são encontrados de quem diz que é, mas Deus olha o coração e as atitudes. Atitudes falam mais do que palavras. Quanta gente mentirosa tem por aí, falando que eu faço, eu não penso, eu tal. E Deus olha e falou: eu sei quem faz. Os meus olhos estão sobre toda a terra. Tenho visto o teu levantar e o teu caminhar. Tem gente que dorme de joelho para falar com Deus 10 minutos por dia, e levanta e diz: amém. Tem gente que abre o olho e lembra que não desligou o telefone na noite passada.
você acorda cansado igual. Olha, aparece bem para mim. Principalmente os profetas. Glória a Deus. Profeta de ofício é diferente. Começamos o texto de Mateus 8 dizendo que Jesus estava descendo aonde? Jesus estava descendo aonde? Jesus falou que o quartinho é joia, não falou? Você quer falar para o teu pai, tranca a porta do teu quarto. Né? Boa se engolisse a chave e ficasse lá até mandar roubar. Mas queridos, na tua casa tem uma geladeira cheia de comida. Na tua casa tem filhos, esposa ou esposo. Na tua casa tem o conforto da tua cama. Você está no teu quarto, você pular para a cama, basta ter uma virada de perna. Você já está em cima. É ou não é? Se tiver frio, o cobertor está ali. Mas quando você opera o nível físico, quando você sair da tua casa e subir um monte, você cansa. E Deus que é justo, Ele põe na balança. Ei, saiu de casa só para me adorar, não é 5 minutinhos não. Saiu de casa, que nem eu e minha esposa. No nosso caso, nós andamos 25 quilômetros para chegar no monte. Quando chegava no monte, a gente não queria chegar e sair. A gente queria ficar lá. Tinha dias que não dava para ficar muito. Amém? Tinha coisas, tinha, às vezes pessoas ficavam com os filhos e não dava muito certo, mas tinha vezes, queridos, que Deus falava assim, pode dormir, pode levar miojo, pode levar água. Era 48 horas sem sair. Teve vezes que a gente podia, mas aconteceu uma coisa, a gente não queria mais sair de lá. Minha esposa chegava comigo no mundo, a gente falava, Deus, os carros, as casas, as coisas, o barulho, cadê a tua voz? Aqui só tem demônios passando para lá, para cá. A gente quer voltar para onde? Para o Santo dos Santos, para a cabana. Tinha vezes que a gente estava na cabana calado, sem orar, só de ficar calado, e Deus vinha visitar e Ele falava. E a gente quer que o coração fica falando, sem parar. Não, queridos, em vez de chegar na presença de Deus, você não tem palavras. Duvido que você já não chegou na presença de Deus, você não tinha palavra e só desceu lágrima. E aquela foi a melhor oração, porque Deus leu o teu coração todinho e falou, eu venho te consolar, você está do seu lado. E ó, abraçou você e você foi renovado. Oh, em vez de você vai na presença de Deus, não vem nada na cabeça para orar? Mentira! Tem vezes que você ora meia hora, você aprendeu Deus, as baratas da vizinhança, não tem mais nada para falar. Aí você começa a orar em línguas, aí você começa a ouvir um louvor, ouve a pregação, pega um bom livro, e Deus vai continuar a falar com você. E é bom muitas das vezes se calar, porque no relacionamento não é só o que fala, seu matraca. O Espírito Santo já falou, cala a boca, cara. Fica quieto, cara. Papai quer falar contigo e está aí, ó. Relacionamento. Outra vaca sagrada que a gente tem que matar. Tem gente que entra que fica clamando na frente do Senhor. Olha que tem uma oração. Desliga o telefone, pega o celular, pronto. Desligou o telefone do céu, pegou da terra. Acabou a conexão. Deus não vai falar com você, fala com outra pessoa, não. Ele prefere deixar você com o seu livre-arbítrio. Ano passado, melhor, você está mandando lembrar, 2016, inteiro no monte, todinho, tinha agenda, as pessoas ligavam, você pode fazer uma agenda aqui? Não, não, mas por quê? Está cheia a agenda? Falou, não, filho, é porque papai disse que passar na cabana. Quando pegava, porque na cabana não pega celular, a gente ficava mais lá que tudo, só descia da cabana para levar os filhos na escola e para fazer os cultos na igreja. Deus não permitiu que saísse, Deus falava assim para nós: vocês são flechas na minha aljava, estão dentro do óleo das minhas costas, dentro da aljava. Sabe que a aljava é a bolsa de flecheiro. Falou, mas a hora que eu tirar vocês, eu vou enviar, e não é para perto não.
Eu vou enviar vocês para o centro da minha vontade. E onde eu vou enviar vocês, eu vou levar o avivamento. Queridos, todas as igrejas que nós fomos, todo final de semana de 2017, nós saímos, mas não conseguimos mais voltar na casa. Existem tempos, selos a ser desatados. Se você obedece, olha para o seu irmão e fala: ser fiel no pouco, porque no muito Deus vai te pôr. É ser fiel aos pequenos comandos, querido. A galera usa muito isso aí pra, na hora das ofertas, né? Mas ser fiel aos pequenos comandos do Espírito Santo. Ficai em Jerusalém, até que do alto sejais investidos de poder. Não é só impartição, não. Se fosse impartição, Jesus tinha impartido com os discípulos e eles tinham saído. Tem um amigo meu aí, avivalista, que ele brigou comigo, falou que eu estou pregando religião. Falou tudo em partição, eu falei nada em partição, apenas a transferência de dons. Todo o resto é você e Deus, você tem que buscar. Senão Jesus tinha só para te dar as mãos, se fala, pode em mim. Mas ele disse: não, me espera em Jerusalém, até que no alto vocês vão ser revestidos de poder. Onde é Jerusalém para você hoje? É o monte e é o quartinho. Monte e quartinho. Gastar tempo na presença dele, clamando ele, gerando como o papai, eu quero, até que ele vem depositar sobre a sua vida. Aleluia. Profeta, se você quiser interromper o culto qualquer hora, você é muitíssimo bem-vindo aqui pegar o microfone. De vez em quando Deus manda um pouco a ela, ela vem correndo para você. Então sinta-se à vontade. Vocês querem falar aqui agora, né? Não? Tá. Voltando. Dentro da escola de Elias, Elias tinha uma escola de profetas. Elias era dono da capa. Por que Elias era dono da capa? Porque Elias gastava um tempo com Deus, Deus. Elias entrava na presença de Deus e lá ficava. Só de caverna foram quantos dias? Mil. 3 anos e meio, quanto? 1000 dias. A gente fala de uma maneira geral. A gente quer que passou esse tempo com Deus. Quando você fica calado na presença de Deus, tem que receber alguma coisa diferente de quem não fica, não é verdade? Você pode ficar perto de qualquer pessoa, por associação, você começa a ficar parecido com ela. Você imagina ficar perto de Deus. Por que que Deus diz que ele pega o ouro e purifica com fogo? Até ele a própria imagem. Você que está sendo provado aí, pode dar uma glória a Deus? Deus está levando você para lá. Mas na escola de Elias, diz na palavra de Deus que tinha um camarada chamado Eliseu e mais quantos profetas? 50 profetas. Leia os trechos bíblicos onde fala de Elias e tente extrair o néctar que tem nesses textos. Lógico que tem que fazer isso com a Bíblia toda, mas muito importante você entender essa parte para saber por que que milhares de pessoas, nós passamos em 2017 por todos os finais de semana por igreja diferente no Brasil, e teve alguns meses nós pregamos todos os dias e duas vezes por dia. Por que que nós ativamos tantas pessoas e depois eles perderam o que estava na mão deles? É isso que eu quero falar agora, nessa manhã. Por que que vazou? Por que que se perdeu? Tem duas maneiras de perder. Uma diz lá em Eclesiastes, não sei se está em 3:10, tem que procurar, que uma mosca caindo no perfume do perfumista estraga todo o perfume. Amém? Você tem que guardar a unção e andar em santidade para não perder ela. E a outra maneira, queridos, você vai entender agora. O porquê da história do profeta de Elias, a Bíblia só diz que quem reproduziu todos os sinais de Elias e ainda mais foi Eliseu. Eliseu não tinha uma capa, ele tinha capa. O que é capa para nós? Capa são os mistérios proféticos, os dons e as manifestações espirituais que a pessoa carrega. Entendeu mais ou menos? Tudo que é sobrenatural na vida da pessoa é a capa dela. Pensa numa capa, uma blusa que você põe. Eliseu não tinha capa, Elias tinha capa.
Elias pagou um preço, Eliseu não pagou. Os outros 50 profetas que andavam junto, na mesma escola, não operaram os sinais de Elias. Mas Elias dizia assim: eu vou para Gilgal. Eliseu falava: eu vou com você, Elias, eu não preciso ir lá de jeito nenhum. Eu vou ser de perto de você. Diga: fome extrema. Fome extrema. Interesse extremo. Interesse extremo. Vai guardando. Elias disse: eu vou lá para Tiberíades. Ele falou: Eliseu falou, eu vou com você, eu não preciso ir não. O que quer dizer isso, querido? Eliseu não arredava o pé de Elias. O discípulo tem que acordar antes do mestre e dormir depois. Está vendo que o cara tem um copo d'água, você está com o copo na mão, descobrindo que estava com sede. E eu estou aqui com o copo a servir. Porque atitudes de honra faz a capa passar. Na balança de Deus, quantos Deus vê o coração grato no discípulo, Deus faz a capa passar. E por que que a turma não recebe a capa? Porque o brasileiro está acostumado com a lei podre chamada lei de Gerson. Sabe qual que é essa lei? Sempre se beneficiar com os custos dos outros. Sempre pisar, sabe, para crescer. E no reino de Deus nada passa. Não passa uma agulha. Deus vê tudo, e Deus vê a intenção do coração, eu creio, filho. Ah, eu fui lá no Jerim, uma atitude de honra para com Elias. Os outros 50 profetas estavam tudo lá, já no bebê. Amado, está difícil pregar. Chegou outro texto do céu. Escute. Quando Pedro, Tiago e João estavam acima do monte, vendo a transfiguração de Jesus, onde estavam os outros discípulos? Na tua concepção. Dormindo, durma pouco, fique com olheiras, fica doente de tanto dormir, buscar Deus. Você vai receber o alvo de Deus que ninguém tem. Faça o que ninguém faz e receba o que ninguém tem. Faça o que ninguém faz e receba o que ninguém tem. Faça o que ninguém faz e receba o que ninguém tem. Quando Deus falou para a gente na cabana, todo mundo apedrejou. Família, vocês são loucos e malucos. Meu filho, aquele pequeno para trás, era aqui no braço, subia um monte inclinado. Subia com ele dormindo, descia com ele dormindo. Quantas vezes? Nós somos mais de 1000 vezes. A gente faz uma semana no monte e fala: cadê os mundo? Vai mostrar para Deus que você quer mais que a maioria. Por que que os pastores que tinham por aí? A maioria não tem nada na igreja. É só evangelho político que faz. Eu não posso condenar totalmente esses caras. Já pensei em condenar totalmente mesmo. Por ser um atalaia, mas o Espírito Santo falou: não, filho, eles conseguem salvar pessoas, isso é legal. Mas eles não conseguem fazer o resto do vídeo com sinais. 50 profetas olhando Elias trabalhar. Ninguém servia Elias, somente Eliseu. Elias ia fazer uma comida. Quem pegava a galera? Eliseu. Quando Elias acordar, quem está com o chinelo de Eliseu pronto? Das mãos. Olha aqui, Eliseu. Atitudes de honra. Amém? Porque Deus coloca na balança, um pagou o preço. E o outro está servindo, pagou o preço. Então eu transfiro a capa. Se, diga se. Sim. Palavra condicional. Se o profeta quiser passar a capa. Todas as vezes que eu fui receber ele e minha esposa, Deus nos pediu alguma coisa. Eu vou contar para vocês, no nome de Jesus, sem nenhuma vírgula de mentira, nesse altar santo. Qual foi o preço que a gente recebeu por essa partição? Nosso ministério está recebendo no monte, direto do céu, não teve partição. Não teve transferência. Nós conhecemos transferência 8 anos depois de o primeiro paralítico levantar. Amém? Então quer dizer, nosso ministério veio do céu. Como de Elias veio do céu. Como de Moisés veio do céu. Como de Sansão foi entregue. Anjos foram entregados no céu. Amém? Nós conquistamos uma capa. Nós podemos
estender a capa, você começa a realizar sinais aqui. Você não realizou nenhuma atitude de honra daqui uns dias, só nos sinais. E as pessoas me ligam aos montes: o que aconteceu comigo? Cuidou da unção, querido. Como? Gerou atitudes de honra. Enquanto você não tem capa, você precisa gerar atitudes de honra. Enquanto o Espírito Santo te pede, não é coisa de homem. Não é coisa de homem. Os pastores que vieram de Moron andaram 530 quilômetros de moto. 550, sei lá quantos, cada hora é o tanto que eu falo, mas é 500 e poucos. Para Maringá, esse tempo atrás, eles andaram 630. E o ministério deles foi transformado. Geraram atitude de hoje, vieram de lá de longe. Chegaram com a oferta na mão. Acaba para eles. Algumas pessoas fizeram algumas, não estou falando que é só oferta, algumas pessoas tiveram atitude de honra. Ontem, a capa foi liberada. Pegamos esses dias atrás o pastor Flávio, que ele está, que recebeu na sua formatura de teologia um anel lindo de ouro. E ele falou: Deus, o que eu tenho que fazer para receber a capa dele? O Espírito Santo falou: tu tem que fazer um sacrifício, tu tem que dar algo que você ama, que te custe ser liberado. Escute, querido, escute, você não precisa acreditar e nem fazer nada, mas ouça, por que que a unção vai subir daqui um tempo da sua vida? Ele falou: o que que eu tenho que fazer para a capa? Eu quero ter a minha capa, eu quero dar a capa, eu quero ter para a cobertura, eu quero ter a minha. Existem vários apóstolos, pastores que não têm a própria capa, andam de guarda cobertura do outro, funciona também, mas tem que estar de guarda cobertura gerando honra, senão não fica com sinais. É mando, vai diminuindo, vai subir. Porque Deus é. Deus não pode fazer isso. Deus não é meu homem, não esquece. Ah, nada, não, deixa eu fazer. Não, Deus não trabalha assim. Deus não trabalha assim. Cada vez que eu fiz a capa de uma pessoa, precisa me pedir uma coisa. Eu quero que você fiz isso. Não é homem que te pede nada, tem que ser o. Se veio do céu, não tem engano, não tem mistura, não tem erro, não é verdade ou não é? Você acha que Deus mente para você? Você tem que entender exatamente. O Espírito Santo me e eu e ela fomos atrás de alguns homens de Deus, mulheres de Deus. O último foi o senhor Glenn Cook, avô do avivamento do Canadá. Mas ele estava junto com o senhor Reid Clark. E o Espírito Santo falou: do Glenn Cook, você vai pegar a impartição e de mais um apóstolo que está me oculto lá no meio dos intercessores dele. Do Reid Clark você não pega. O Reid Clark, eu amo esse dele. Mas o Espírito Santo falou para mim e para minha esposa: todos os pastores do ar vão pegar a impartição. E o Espírito Santo falou: você não vai. E falou para você não vai. Vocês estão operando por mais facilidade do que ele. Se vocês operarem sobre o espiritual, vai ficar mais lento e mais difícil de operar. Ouça isso, querido. Não pegue impartição. Tem gente que fora, foi para todo mundo, ou põe a mão na minha cabeça, que o dinheiro espiritual virou uma bagunça. Amém? Pergunte para Deus, ei, Deus está formando um vaso, querido. Não está pronto, não. Está formando. Quando eu tive recebido esses caras, o Espírito Santo falou para um: tu vai fazer uma oferta assim, assim, assado. Para o outro, você vai comprar uma camisa. A minha esposa queria receber a Kinex. Quem conhece a Kinex? Doutora em profecia. Doutora em profecia. Além dela ser muito usada por Deus, ela é doutora em profecia. E minha esposa ainda fez prova com ela. Está pregando na primeira igreja batista de Jales. Milhares de pessoas, a minha esposa e eu sentado bem no meio. Eu fiz prova com Deus por ele, porque minha esposa fez que aqui nessa. Minha esposa falou: Deus, essa mulher é tua mesmo, usada mesmo. Que ela desse que veio falar comigo. A mulher largou o microfone, desceu a escada, foi falar com a minha esposa. Minha esposa entregou a honra, o presentinho que o Espírito Santo tinha gerado para ela. E a capa passou dela. Amém? Para ele, como Deus falou algo para nós fizemos, recebemos a capa. Foi tão lindo que eu falei: Deus, o cara chegou para frente, os 80 enfermos diante do altar, e eu ali, tinha um par de gente, e eu falei: Deus, usa esse homem para perguntar se alguém quer me curar os enfermos, que eu estou queimando
Foi aquela correria tocando as pessoas, o povo caindo e sendo curado. E ele colocou a mão no queixo e ficou olhando. E eu olhava para ele para ver se ele mandava parar, e ele mandava parar. E eu peguei uma filha daquela pulando e fui pá, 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 pá. Olha que eu olhei e falei assim, eu parei. Aí ele perguntou quem você é e tal, ela liberou sobre mim, minha esposa. Mas eu não queria aquela unção rápida, eu queria calma. Tem duas maneiras de você receber, querido. Um toque que vai fazer algumas coisas com você momentaneamente. E algo vai ser transferido para a sua vida que nunca mais vai se apartar dos seus ossos. E você vai virar uma fonte que jorra para a vida eterna. O que aconteceu com os 50 profetas de Elias? Estou falando Bíblia para você. Eu não estou falando para você o que eu acho. Eu estou contando a Bíblia para você. Dos 50 profetas que estavam sentados olhando, eles ficavam observando o seu mestre Elias. Mas eles viam que tinha um aluno que era igual a eles, que era dedicado, estava colado no mestre, e estava gerando atitudes de honra. Às vezes não era com dinheiro, com bens materiais, mas de alguma maneira Deus tem que te mostrar qual que é a atitude de honra para você receber a casa. O pastor, quando passou olhando o anel para mim, ficou 20 e poucos minutos no chão tremendo e orando um azinho estranho. Levantou fazendo uns movimentos estranhos, para não saber se a gente corria, Deus a gente recebia. Do jeito que ele levantou, o ministério abençoado que ele tem, mas ele levantou para um outro ministério sobre ele. Ele começou a tocar as pessoas caíram no chão tributado. Aí nós pegamos uma igreja e fomos lá. Com ele e mais uma turma de pastores aqui da igreja. Fomos na Assembleia de Deus, pedimos os enfermos para ser curados. Todos os pastores curaram todos os enfermos. Amém? Nós vamos em vídeo, para você ver pelo Facebook. Quando ele passou o anel, que ele mais amava, que tinha mais estima. Quando eu recebi o anel, eu falei, que anel, menino? Ficou no meu dedo. Não entrava. Olhei para a cara da minha esposa. Esqueci do anel. Falei, Deus, é dela, é dela. Eu peguei para ela, dentro dela, como certinho, né? Você está honrando a sua esposa, o ministério profético vem sobre a sua vida. Eu acabei de receber o mando, ele não olhou para mim, acabei de receber o mando, ele recebeu o meu, e eu puxei da minha esposa. Comecei a ser mais usado do profético. Ele é profeta de ofício, sou apóstolo. Eu também fui ungido apóstolo, mas ele é um profeta de ofício. E é muito diferente. Eu achava, eu acho tão bonito o ministério dela. Que as coisas dessem para o céu assim, tá? A hora que eu peguei o teu anel, eu entreguei para ela, era profético, tudo na minha cabeça. Falei, eu entendi, Jeová. Amém? Atitudes de honra. Mas só uns pastores, pessoas assim, que não consegui dar uma joia para ela. E aquele foi o primeiro dia. Fomos no ministério, cheguei no ministério, o Espírito Santo falou para mim assim: rapa teu notebook, põe no altar, foi Deus. E as coisas do jeito que eu faço com as outras pessoas, eu creio. Para mim, eu tenho que orar 6 meses com o notebook. Na época, agora eu vou ter que dar o notebook no altar. O Espírito Santo falou: arranca as fotos de casamento, entrega logo. Eu entreguei a capa, veio os sinais da pessoa, vieram sobre a minha vida. Minha esposa não tinha feito nada no altar. Eu não tinha como entregar. Deus fez a gente voltar para Maringá, dar mais 1.200 quilômetros de ida. 1.200 quilômetros de volta. Para ela levar lá as joinhas que ela tinha, 3 relógios, umas coisinhas que eu tinha guardado para receber a capa. As duas mulheres que manifestam mais sinais no Brasil. Eu nunca vi nenhuma mulher no YouTube que manifesta o que ela manifesta. Ela faz todos os sinais que tem na minha vida e mais alguns que eu não faço. Diga, capa. Coisas que nasceu com você, tem coisas que são segregadas para você, tem que formar um terreno espiritual. Mas isso tem um preço, queridos. Amém, Espírito Santo. Amém. Para você entender, tudo que você tem que se carrega tem um preço. Às vezes você não pagou o preço, mas alguém pagou o preço. Essa flor que está na tua cabeça, pastor, tem um preço. Se você ganhou de alguém, aquela pessoa pagou. Tem um valor. Um sapato, qualquer coisa que você compra, você tem. Não tem um valor para você.
Mas sacrifício é algo que custa você. Diga, entendi. Não é uma coisa, ah, eu tenho 10 garrafas que eu vou dar uma para você e vai ser da capa. Não. Deus tem que falar para você, se você tem que dar, tem que ser sacrifício. Garrafa, você tem 10. Que sacrifício tem que ser? Se custou para o seu irmão receber algo, ele passar para você, tem que custar algo para você. Só por causa da justiça de Deus. Diga amém. Queridos, quando Eliseu chegou assim para Elias, falou: Elias, eu quero o teu espírito profético dobrado. O que aconteceu? Elias olhou para ele e falou: ó, tu tem até sido um bom moço, mas se você ver quando eu for arrancado de você, aí a capa vai descer. Eliseu ficou ainda mais colado com Elias, mais servido. Quando o redemoinho aconteceu, os 50 profetas viram uma certa distância. Antes do redemoinho acontecer, Elias tirou a capa, que tinha literalmente uma capa também, bateu nas águas, as águas se abriram e eles passaram. O redemoinho tomou ele. Quando a capa desceu, Eliseu catou a capa e os 50 profetas todos observando. Está entendendo? Todos estavam observando. Eliseu catou a capa e bateu. Quando bateu, o mesmo sinal que Elias tinha feito na vida, escute, o mesmo sinal que Elias fez na vida, Eliseu fez na volta. Quando abriu o mar, o mesmo sinal de Elias. Entre os 50 profetas, diz na Bíblia, que eles comentaram: o mesmo espírito profético de Elias repousa sobre Eliseu. O sinal de que foi passada a capa foi a abertura do rio. E Eliseu, diz na Bíblia, operou os sinais de Elias, ainda mais porque ele não recebeu sua capa, ele recebeu o dobro. Amém, queridos? Então existe uma maneira de a capa passar. Tem um pastor que chegou lá em Maringá e eu tinha um tablet daqueles bem bons, tinha comprado o melhor tablet na época. E aquela pessoa veio e estava lá pregando, o Espírito Santo falou: não adianta receber só em parte de salão, querido. Precisa da capa toda. O Espírito Santo falou assim: dá o teu tablet para ele. Eu falei: não. Falou: a voz é do Espírito Santo, mas a ideia é de Satanás. Eu leio um monte de livro aqui no e-book, como é que eu vou passar aqui? Uma semana antes, incrivelmente, Deus fez eu entrar com o tempo dentro do tablet e resetar e deixar limpinho. Eu não entendi porquê. É que aquele homem chegar no final de semana com o tablet para ele, limpinho como novo. Não tinha um risco na tela, até o botão passei. O Espírito Santo falou: passa o tablet. Falei: por quê? Porque esse pastor está gerando esse tablet, ele passou na loja e ele pediu para mim. E eu do lado da minha esposa, falei: Deus, minha esposa pediu o tablet para mim, para ela eu neguei, porque eu estou usando, estou lendo livros dele. Ela que me cura, dorme do meu lado, cuida dos meus filhos, cuida de mim, pede para mim, eu não estou vendo um barbudo agora aqui, que nem me faz carinho. E que é o tablet está decidindo, o tablet vai dar para ele. O Espírito Santo se calou. Eu perguntei para ele: pastor, qual que é o modelo do tablet aqui? Ele falou para mim: é um tablet 2, assim, assado, da Samsung, com a tela assim. Eu falei: é o meu. Ele falou: e aí? Eu falei: eu vou perguntar para minha esposa o que ela acha. Olhei para ela e falei assim: esposa, Deus mandou dar o tablet para o fulano. Ela estava com a carinha normal dela. Cara dela, ela fez cara de profeta de um. Se você dá um tablet para ele, você vai colher o barracão que você está pedindo para Deus. Só faltou o iacinto do Senhor, mas eu já entendi. Falei para ele: pastor, eu vou te dar um tablet. Tá? Na mesma hora que eu disse para ele que ia entregar quando chegasse em casa, que estava no restaurante, na ponta da mesa, o Senhor chamou a gente para conversar, mas era bem cumprida, nós estávamos almoçando. Sentei diante dele, arrancou a caneta do bolso, fez um mapa e disse: ó,
Eu tenho um barracão que está 5 anos parado. E eu disse para Deus, quando ele colocasse um pastor na minha frente, eu entregava o barracão para ele, porque é para ser uma igreja lá. E você sentou na minha frente. Faz 5 anos que eu estou esperando isso acontecer. E ele falou, vai orar para ver se o barracão vai ser. Eu falei, está orado já, querido. Já está orado, só estou esperando a chave. Vai o senhor orar. Ele falou, ousado, é? Eu falei, ousado? Eu já andei muito nesse barracão, só estou esperando ele chegar. Sou eu mesmo que mereço ver certinho. Aí chegamos lá diante do barracão, 30 minutos depois. Chegamos diante do barracão, eu, minha esposa e esse pastor. Tinha um andarilho sentado na frente do barracão. Quando o andarilho levantou, eu vi que ele era desse tamanho assim. Olhos verdes, roupa branca. Que troço estranho. Quando eu fui chegando perto do andarilho, eu e o pastor fizemos a mão no bolso, cada um tirou uma nota de R$20. Era meia hora de almoço, vou dar uma oferta para o andarilho. O andarilho acabou as ofertas, não agradeceu e foi no bolso. Eu achei super estranho. Todo andarilho, quando você dá um dinheiro para ele, o que ele fala? Deus te abençoe. Né? Ele não falou nada. Ele olhou para nós e disse assim para mim e para minha esposa: há muito tempo eu estou aqui guardando esse galpão para vocês. Pergunto para vocês: quem estava lá? O anjo do Senhor. Esse anjo falou isso, virou as costas, não cumprimentou, não falou mais nada. A atitude do ser humano a gente conhece qualquer. Virou as costas, ele virou a esquina. E nós falamos: é anjo, corremos atrás para ver, cadê o cara? Eu vi aquele monte de portões fechados. Era domingo, queridos. Não tinha ninguém na rua, nem carro, nada. Um monte de portões fechados. Olhei na árvore, ele subiu na árvore. Subiu mesmo. A capa veio. E veio também a multiplicação daquela fé. Amém. Uma vez foi um monte de cuca, outra vez foi dinheiro, outra vez eu arrancava calçado. O Espírito Santo falou, é o calçado, não tem nada aí, é o calçado. Queridos, Deus é justo. Deus quer que a transferência aconteça. Deus quer que você seja uma fonte de joar para a vida eterna. Mas aí, existe um caminho. E enquanto Eliseu saiu mandando fogo, fazendo várias coisas, os outros 50 profetas estavam como? Ó. Só observando, a Bíblia nem cita que nenhum deles, mesmo fazendo a escola de profetas de Elias, saiu operando sinais. Diga glória a Deus. Queridos, é assim que a gente fica com a capa. Quando Deus, diga Deus, só para você. Se for você que inventar, a capa não vem. Tem que ser Deus. Porque Deus não vai te pedir algo que você não tem. E eu nem estou falando isso para você vir aqui fazer algum sacrifício. Eu estou falando para vocês que existe uma maneira disso nunca mais se apartar dos seus ossos. Amém, Espírito Santo, eu falo. Pegaram o cara lá, estava ali o caixão de Eliseu, o dele, sei lá o que era naquela época, com os ossos de Eliseu e a roupa de Eliseu. Jogaram o cadáver em cima. O que aconteceu? O cadáver ressuscitou. Isso diz que a unção e os dons não se apartaram dos ossos de Eliseu. A capa ficou em Eliseu por causa das atitudes de homem. Amém? E por que que nós, vários avivalistas aí, fazemos repartição no Brasil, milhares por ano, por que que o povo não fica? Por que que o povo vem com aquela lei de gerar no coração? De receber sempre as coisas, não honrar nada. Amém, Espírito Santo, que eu falo. Gálatas. Em Gálatas está escrito que, aleluia, eu vou ler exatamente o texto para que você anote. Pega o teu caderninho. Glória a Deus.
Gálatas 6,6. Importantíssimo. O que é instruído na palavra, quer dizer, quem está recebendo instrução, reparta de todos os seus bens com aquele que o instrui. Vê se entende isso, lê Bíblia. Aquele que está recebendo, também reparta o que tem com o que o instrui. Isso não serve para você hoje aqui. Isso serve para você também lá no seu ministério quando você vai voltar. Ensine as pessoas a receberem aquilo que você carrega, senão eles não vão carregar nada. Mateus 28,19, pode anotar aí. Ide fazer discípulos de todas as nações, ensinando tudo aquilo que eu vos ensinei. Se você não faz discípulos, se você não ensina, mais importante, né, aquilo que você está aprendendo. Nada adianta você ensinar um monte de coisa da Bíblia para a pessoa, se aquilo que ela precisa de essencial você não faz para ela. Diz que a essa altura muitos deveriam ser mestres, mas ainda estão bebendo leite e não podem beber alimento sólido. Muitos já deveriam ser mestres, mas estão bebendo leite ainda. Por quê? Porque não geraram fome de algo mais profundo. Não quiseram mergulhar no pastor Adão. Diz que a igreja, na visão, Deus tirou, a igreja estava na margem, mas existiam águas que batiam nos tornozelos, nos joelhos, na cintura, mas existia um rio. Deus quer levar todo mundo para o rio, quer ou não quer? Vamos para Hebreus.
gosta de ler, não tem caminho para crescimento na sua vida. Eu tive um sonho, eu estava diante daquele ferreiro falecido, e eu e minha esposa, um ginásio, acho que umas 30 mil pessoas, agora são menos, acho que nem existe daquele tamanho, é só em sonho mesmo. O Kenny Ferreira estava pregando só para mim e para minha esposa. Ele aqui na tribuna, no altar, no púlpito. E eu e minha esposa embaixo, os dois de pé, no altar, ouvindo o que ele falava. E dali a pouco ele se transformou, ele era o Benihim. Falei, ué, está o Benihim pegando para mim. Dali a pouco estava o Smith e o Wilmerwurf. Aí transformou de novo. Aí era a emenda do verso, pregando para mim. A hora que todos entraram no quarto de convenção, ali a pouco estava a Ketra Kuma, qual vai contar o sonho aqui. Teve com a minha esposa. Minha esposa teve com ela. Eu acordei com a fofota e falei, Deus, por que aqueles caras estavam pregando para mim? Filhos, esses caras deixaram melhor que eles tinham escrito em livros. E você foi e leu todos os livros desses caras. Quando eu li todos os livros deles, eu consegui absorver aquilo de mais interessante que eles tinham para mostrar. Lendo, você gera fome. Um pouco daquela unção que ela passava para a sua vida, o teu DNA vai ser alterado. Tem um pastor famoso que ele diz que você é os livros que você leu 5 anos atrás. Se você não leu nada, você não tem nada. Tem gente que só lê Bíblia. Vai parar aí? Quer águas mais profundas, não? Tudo você vai ter que acompanhar com a Bíblia. Mas aí, querido, você vai parar na Bíblia e falar, não, é só a Bíblia. Não vai se esforçar mais, não. Bíblia não precisa ler todo dia, um livro vivo, né? Mas aí, se você não for pegar o extra, andar 1 quilômetro a mais, você vai ser igual a todo mundo que só lê a Bíblia. Invista no seu ministério. Quantos livros você comprou no último ano? Quantos livros você recebeu no WhatsApp? Aqui no notebook tem quase 7 mil livros. Estiver passando o pessoal da cobertura, e a turma vai encomendo. Mas a gente ora primeiro, qual que é para passar a exposição? Passa isso. Não passa bobagem, não, nem injeção de linguiça. Passa aquilo que vai trazer substância, vai trazer transformação. Aí minha esposa sonhou com a Ketra Kuma, que ela chegava no penhasco com a Ketra Kuma, falava para a senhora, vem. E ela disse, mas vem como? Chegou na perna do penhasco, tá doida? Ela falou, pula, só pula assim, ó. Ela deu um pulo, a Ketra Kuma, ela falou no fundo. Você sabia que as mulheres são mais sensíveis ao Espírito Santo dos homens? Amém? Dentro das igrejas hoje você acha mais mulher que homens? Vocês podem ver que a maioria das pessoas não é o homem pagando preço para a mulher se converter, é a mulher pagando preço para o homem. Queridos, Deus está chamando, está usando até em sonho, o homem falou, vou mergulhar, pega na mão e ó. Como é que você vai mergulhar? Como é que se mergulha? Se retirando do meio do barulho. Eu nunca acabei de contar, né? Cheguei em casa com muito abençoado. Fiz um pratão de comida no domingo à noite. Cheguei lá em Minas, dançando. Cheguei lá, liguei a televisão. Alguém falou alguma coisa lá em casa, estava tudo vazio. E estava ligado aquele programa Pânico na TV. Logo a mulher de fio dental rebolando. Aí eu senti os meus olhos, sabe? Eu falei, estou com os meus olhos santificados, não estou olhando nada pornográfico. Os meus ouvidos estão santificados, só escuto louvores e coisa boa. Minhas mãos estão santificadas, meus pés não me levam a lugares errados. O Espírito Santo falou, deixa o prato de comida. O prato estava um monte. Saiu fumaça.
pois o prato vai para o quarto. Eu falei, nossa, esse negócio é sério. Fui para o quarto, joelhei, disse, abre a Bíblia, abri Salmo primeiro. Falando para não se associar com os zombadores, nem na televisão. O pessoal estava zombando na época do Clodovil, nós para mim até lá, nos negócios, eu falei, meu Deus, por isso que você falou assim para mim. Filho, tu quer me agradar? Eu falei, lógico, Senhor. Desliga esse aparelho e nunca mais liga ele. Isso fazia 8 anos. Falei, pá, vou fazer o que da vida nos momentos de lazer? Leia livros. E Deus começou a trazer livro para mim. Livro, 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 livro. Bombardear de livro. Falei, pai, por que não posso ter televisão? Falou, filho, tem algumas coisas boas, mas a intoxicação é muito grande. No trocar de canais, você vai perder a visão do candidato. Não dá para você ficar assistindo isso aí. Desliga. Então, se Deus falou para mim que é válido para o meu ministério, eu quero convidar você a fazer um trato com Deus. De nunca mais ligar a televisão, mas pedir para Deus te levar lá para o rio. Falei, pai, eu quero. Eu paro de ver TV, mas eu quero o barco de função. Comando a águia quer dizer que nós queremos chegar no nível da águia. Multiplicar pães e peixes, ressuscitar mortos. Imagina quando você pedir, você precisa de um dinheiro para pagar suas contas, mas para fazer. E você fala assim, filho, abre a boca do cachorro, tem lá um chumaço de dinheiro, vai lá pegar. Tem gente que fala isso, é meninice, aposta. Você está chamando Jesus de menino. Porque ele falou, né? Ele falou, ó, vai lá de cima, vai pescar na boca do peixe, dá o valor. Eu acho que a igreja está precisando ser mais menina mesmo. Enquanto tem outro lugar com o batendo no peito, falou, nós fazemos. A igreja do Senhor tem coragem da a ceia para nós, pecadores, e tirar os santos das crianças. Na nossa igreja falamos primeiro para tomar a ceia é as crianças, todas. Depois os adultos tomam. Faquinha sagrada. Falei, o que esse menino está fazendo? E ele dançava e
pular assim. Daí ele falou: mamãe, mamãe, tá cheio de pena de anjo. Aí ele pegou as peninhas, as pessoas que estavam assim, estava frio, os casacos, as roupas começou a ficar todas cheias assim das peninhas. E a manifestação e a glória do Senhor foi forte naquele lugar. Amém, queridos? E vamos pedir para que o Senhor venha fazer esses mesmos sinais aqui no nosso meio hoje, em nome de Jesus. Amém? Eu posso sentir a presença do Senhor e do Espírito Santo nesse lugar de uma forma muito tremenda. Eu estava ali e falei para o pastor Bobs. Falei, está muito forte, não estou dando conta. Amém? Abre o seu coração. Vamos glorificar o Senhor. Vamos adorar a Ele. Amém. Vamos adorar Ele. Vamos glorificar. Beleza. Deus quer revelar coisas grandes para nós.
Jesus é maravilhoso. Cadê o qual dos apóstolos? Apóstolo, quando nós iniciamos o culto hoje, queridos, Jesus me usou para falar para o meu esposo. E eu fui lá para trás e falei para o pastor Robson. E agora o profeta veio aqui entrega. O Senhor falou que você está entrando no quarto nível de unção. E nós vamos tudo atrás. Quem vai? Eu não solto da capa. Eu estou grudada aqui na capa do lado aqui. Deixa um pouquinho para mim, deixa um pouquinho para mim. Deixa um pouquinho para mim. Sabe por quê, querido? Deus vai examinar o teu coração. Ele vai olhar o que tem dentro do teu coração. Uma coisa que Deus sempre tem falado. Ele pergunta, para que você quer o meu poder? Para que você quer a minha unção? Para que você quer os dons? É para edificação da minha noiva. É para edificação da minha igreja. Ei, Deus está procurando um povo verdadeiro. Deus está procurando um povo verdadeiro que adora o Senhor em espírito e verdade. Um povo que não se vende. Um povo que não se corrompe. Um povo que teme ao Senhor. Adore, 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 adore.
este ministério, para este tempo. O Senhor liberou uma palavra profética para o comando. E o Senhor falou que todos que passassem por aqui, todos os verdadeiros filhos de Deus, os verdadeiros profetas, os verdadeiros ministros, que passarem por aqui, que estão com o coração conectado com o coração de Deus, que querem o poder de Deus para a edificação da noiva. O Senhor disse que essa unção será liberada sobre a tua vida. Isaías 60, no verso 22, aleluia. No verso 21 e 22 diz assim: então todo o seu povo será justo e possuirá a terra para sempre. Ele é o renovo que plantei, obra das minhas mãos, para a manifestação da minha glória. O mais pequenino se tornará mil, o melhor será uma nação poderosa. Eu, Senhor, na hora certa, farei com que isso aconteça depressa. A hora certa é agora. Levanta a sua mão e recebe dessa unção sobre a tua vida. Levanta a sua mão e recebe dessa unção sobre a tua vida. O mais pequenino se tornará mil, e o menor será uma nação poderosa. O menor, você é uma nação poderosa. Você é uma nação poderosa. Ei, deixa eu te falar algo. Você, você mesmo que Deus está falando, através da tua vida, você vai transformar a sua igreja. Você vai transformar a todo o teu bairro. Você vai transformar a tua cidade. Você vai transformar. Jesus estava no meio dos pequeninos,
Jesus são os pastores, junto com os pequeninos. Cada um da região do Brasil. E sabe o que eu quero dizer para você? Não importa onde Deus te coloque, guarde o teu coração. Seja como uma criança na presença dele, reconhecendo em todo tempo que nada é teu, tudo é dele. Jesus era tão comum. Preste bem atenção. Que quando os soldados vieram para prender ele, para levar ele, Judas disse: aquele a qual eu der um beijo, ele é Jesus. E quando os soldados vieram para eles identificarem quem era Jesus, Judas teve que dar um beijo nele. Isso quer dizer que Jesus era simples, humilde. A Bíblia diz que ele não tinha aparência. Eu devo dizer para vocês, quanto mais nós guardarmos o nosso coração e nos colocarmos na dependência dele, mais ele derramará sobre as nossas vidas. Quero dizer para você que ele cresça, que eu diminua, que ele apareça e nos constranja com a sua glória. O Senhor diz: tem pessoas aqui que ele vai soprar, ele vai usar, ele vai mudar a partir deste ponto. Mas eu quero te dizer: devolva a ele a honra e a glória e os aplausos. Dá lá para cá uma chuva que é na mão da mão das chuvas. Nós te adoramos, Senhor Jesus. Eu não sei se eu posso fazer aqui. O que você quiser. Vem aqui para mim fazer um favor. Levanta as suas mãos. Vou puxar as cadeiras aqui. Vem para frente. O apóstolo vai. Já no início, já de cara aqui. Depois nós vamos ter mais em cima, é assim. Senhor, o Senhor tornava a dizer que tem algo contigo fora.
E Deus vai abrir o caminho. Depois que você voltar daqui, você vai ter resposta, você vai ter surpresas de Deus para você. Apóstolo Márcio. Viu, apóstolo? Márcio. Márcio. Amém? Deus está dando uma autoridade ainda maior, apóstolo. Sobre os demônios, principados, a potestade, uma unção de domínio. Agora você levantará as tuas mãos e você falará recuo e todos vão ter que ser recuados. Agora você falará que os portais se abram, os portais se abrirão. E Deus diz que será grande a obra que Ele vai fazer. Deus diz que é grande o mover que Ele vai fazer. Grande, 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 diz o Senhor. Eu vejo um anel descendo no teu dedo. Anamassu de comanas. E o Senhor diz que é um anel de decreto, Rababaia, do que a subedece. É um anel de decreto, um anel de selo que vem sobre os teus dedos. E o Senhor diz que o que tu profetizar será selado. O que tu falar será. Eu não sei se você já tem um anel com uma pedra vermelha. Não sei se você tem, está no teu dedo, se Deus vai preparar, ou se é um profético que você tem que fazer. Mas é um anel com uma pedra vermelha. E o Senhor diz que é um anel de decreto. Que o que você decretar será feito, o que você falar. Por isso Deus diz, tome cuidado com as tuas palavras. Porque se você falar, abre a sepultura, Senhor, e põe dentro, o Senhor assim fará. O Senhor diz, filho, tome cuidado com as tuas palavras, porque o Senhor está aumentando o nível de autoridade sobre a tua vida. E aquilo que você falar, que você gerar, o Senhor diz, vai acontecer. E eu vejo uma mesa. O Senhor me mostra uma mesa. E nessa mesa vários homens sentados junto com você. E Deus diz que Ele está fazendo algo. E o Senhor disse que colocará muitos ao teu lado. E este projeto que Ele pôs no teu coração, Ele vai trazer a existência e mostrar para você que Ele é Deus. Ele vai levantar pessoas para estar com você. Ele vai levantar pessoas que têm a mesma missão. Pessoas que querem o mesmo que você quer. Pessoas que creem no mesmo que você crê. O Senhor diz, eu assim farei. Amém? Toma posse em nome de Jesus. Deixa eu falar. Nós vamos adorar o Senhor com louvor. E o apóstolo vai descer, vai ministrar sobre vocês. Vamos receber essa unção, a unção de guerra. Amém? A unção de mil homens virá sobre nós. Quem quer receber, diga, eu quero. Principalmente as mulheres, viu? Principalmente as mulheres. Nós vamos fazer aqui no próximo treinamento, junto com. Nós vamos fazer o treinamento para as leoas também. O encontro de leoas, junto que o apóstolo deu a bênção, nós vamos fazer. Então, os irmãos que vieram de fora, no próximo, quiser, vem, traga as esposas também. As mulheres precisam fluir também, queridos. Amém? Debaixo da submissão de Deus, do esposo, mas as mulheres precisam também fluir em Deus, desenvolver os ministérios proféticos. Amém? De cura. Que o Senhor tem, Deus quer usar o milagre também. Amém, queridos? Nós vamos adorar o Senhor. Ele precisa de duas pessoas ajudando aqui. Alguém na câmera ali para ele, fazendo um favor, alguém puder acompanhar ali com a câmera. Você me ajuda? Ah, não. Aqui. Você vai receber, mano. Amém. Você está ouvindo o tripé inteiro, tá? Só para o outro fundo aqui. Amém. Quem faz parte do exército de Cristo? Amém. Exército, diz aqui, ó. Um exército, um povo, o Senhor diz. Povo pequeno, mas forte e poderoso. Isso quer dizer, Deus não está contando com muitos, porque muitos não querem, mas um pouco para Deus é muito poderoso. Amém? Abre o seu coração e vai recebendo. Senhor, tribunal.
Glória a cada machado. Aleluia. Queridos, mentira. Agora importa. Tá? Nós vamos parar. A moça está tímida. Já a gente vai chamar para o almoçado. 3 horas. Tá? A gente volta com tudo. Começando já algumas coisas práticas, como o acesso à unção do Senhor. Eu preciso. Amém? Vamos aplaudir o rei da glória. Só ele é digno. Surrender.